Receita de bauru de salsicha. Isso mesmo que vocês viram na introdução, aquele bauru gostoso com aquele molho, e você vai ver aqui no canal Edson-Receitas Aqui agora. Aqui estão as salsichas e eu vou apresentar para você essa receita aí sem segredo. Se eu fosse você, não sairia daí e conferia essa receita agora. Vamos para a receita? Aqui eu tenho os ingredientes da receita aqui, né? Eu tenho 500 gramas de farinha de trigo. Aqui eu tenho um sachê de fermento biológico. Vou jogar aqui. Aqui eu tenho 2 colheres de açúcar. E aqui eu tenho o sal, né? 1 colher de café de sal. Vamos misturar logo os ingredientes secos primeiro. E depois vamos adicionar os ingredientes úmidos. Vou misturar aqui com a mão, né? Porque vamos ter que meter a mão literalmente na massa, né? Misturar o açúcar, o fermento e o sal. Lembrando que a quantidade de todos os ingredientes eu deixarei lá na descrição. Tudo bem detalhado para vocês. Bem detalhado. Agora eu vou entrar com um ovo inteiro, 2 colheres de margarina, pode ser manteiga também, 2 colheres de margarina. E agora vamos meter a mão na massa, né? Misturar a manteiga, o açúcar, o ovo, juntamente com os outros ingredientes secos aqui, né? E em seguida vamos adicionar a água aos poucos, né? Vamos fazer uma farofinha aqui. É assim mesmo, pessoal, tem que ter paciência. Primeiro fazemos a massa, porque a massa tem que descansar. E quando a massa for descansar, nós vamos fazer o recheio. Olha só, vai ficar assim mesmo, ó, uma farofa. E agora nós vamos começar adicionar a água aos poucos. Adiciona a água aos poucos e aí nós vamos chegar ao ponto que nós queremos, né? Não adiciona água de vez, né? Senão vai passar o ponto e aí vai ficar difícil. Vou adicionar mais um pouquinho de água aqui. Pessoal, essa receita fica incrível. Esse bauru de salsicha para mim é o melhor, né? Tem um de queijo e presunto, tem um só de queijo, mas o que eu mais gosto é esse, pessoal. O que eu mais gosto é esse. Vocês vão ver que o recheio vai ficar incrível, né? Vou adicionar mais um pouco dessa água e vamos continuar mexendo essa massa aqui, né? Misturando essa massa, que daqui a pouco nós vamos salvar ela por 10 minutos. E a massa aqui, né? Eu já misturei ela. Olha como ela já tá aqui. E agora eu vou dar uma trabalhada nela, né? Aqui na bancada aqui, para ela ficar mais lisa, né? Eu vou colocar ela aqui na bancada e vou começar a trabalhar essa massa. Vou dar um pouco de farinha de trigo e vou começar a sovar ela aqui. Fazer o trabalho de sova, né? Vou sovar aqui por uns 10 minutos. Quanto mais sovar, a massa fica melhor, né? E aí, pessoal? Tá gostando do vídeo? Se tá gostando do vídeo aí, já aperta esse botãozinho preto aí, se inscreva no canal e diga da cidade que você está assistindo esse vídeo, né? Eu quero saber até onde ele vai chegar. O importante, pessoal, é sovar bem 10, 12 minutos para a massa ficar bem lisa, né? Vai sovando mesmo, vai rasgando ela para que ela fique bem lisinha. E dê mais uma facilidade, né? Na hora de trabalhar ela, né? Na hora de abrir. E olha como a massa já tá ficando lisa, né? Lisinha. Não está pegajosa, ó. a massa está chegando no ponto, né? Na verdade já tem 10 minutos sovando, eu vou sovar mais um pouquinho, né? Mais um, 2 minutos aí para garantir uma massa e não me dê trabalho de abrir, né? Prontinho, olha só, a nossa massa está linda, né? Está bem lisinha. Vamos botar ela aqui no bowl para descansar até dobrar de tamanho. E agora vamos começar aqui o nosso recheio, né? E aqui eu tenho a salsicha, né? Eu vou pegar essa salsicha, vou abrir ela no meio e vou cortar, ó, desse jeito aqui. E eu farei com todas, ó. Só abri em banda e cortei. Pronto. Vou fazer isso com todas. Prontinho, já fiz isso com toda a salsicha. Prontinho, agora eu tenho a salsicha picada, tomate picado, cebola picada e 2 dentes de alho bem picado. E agora nós vamos ali para a panela. Vamos adicionar aqui na panela, né, um fiozinho de azeite. Adicionar aqui um fio de azeite. Fiozão, né? E agora vamos colocar primeiro a cebola. Dar uma leve dourada nessa cebola, nessa cebola. Cebola já translúcida. Agora eu já vou adicionar o alho. Adiciono o alho. Esse recheio, pessoal, fica incrível. Prontinho. Já consegui dourar a cebola com alho. Eu vou colocar aqui para dentro agora o tomate. Um pouquinho de coentro, é opcional, mas eu amo. E manjericão. Vamos deixar aqui por um tempo antes de colocar o molho de tomate. Uma pitada de sal. Muito cuidado, porque a salsicha já é salgada, o molho já contém sal. Olha. Vamos dar uma refogada em tudo aqui antes de colocar o molho de tomate. Agora vamos adicionar o molho de tomate. Assim como a salsicha também, escolha um molho de tomate de qualidade, né? Vai agregar mais valor, mais sabor à sua receita. Não vá no mais barato. Prontinho. Olha só que molho gostoso. Maravilhoso. Vamos colocar a salsicha. E agora vamos colocar aqui nesse molho a salsicha, né? Misturar agora. Pessoal, fica maravilhoso, pessoal. Você não tem ideia o sabor que vai ficar isso aqui, né? Mistura bem. E vamos tampar essa panela para em fogo baixo, para ele cozinhar direitinho. A salsicha ficar no ponto. Colocar mais um pouco de molho. Prontinho. Lembrando que toda a quantidade estará na descrição do vídeo, né? E agora eu vou dar uma tampada e vou esperar cozinhar, né? E eu vou observar a massa como tá lá. Aqui está o recheio, ó. Recheio bem firme. E é desse jeito aqui, né? Para quando colocar na massa, não molhar a massa, né? Está um recheio bem firme, seco, E aqui eu só vou adicionar o queijo, mussarela. E vocês vão ver como é que vai ficar. E agora vamos ver como é que ficou a massa. Olha só como ela ficou grande. Cresceu bastante, né? Triplicou seu tamanho. Está uma massa muito linda. Eu vou tirar ela aqui do bowl. Olha, muito bonita, viu? Muito bonita. Vou trabalhar ela aqui na bancada agora. Vou abrir ela um pouquinho aqui com a mão. Olha só. Massa linda, né? E vamos fazer o trabalho com rolo, né? Abrir essa massa para depois recheá-la. Vamos abrir direitinho. E assim vamos abrindo, né? E vai ficar uma massa muito grande, viu? Grande mesmo. Vamos ver quantos bauru vai dar aqui nessa massa. Vamos abrir para um lado, para o outro. Prontinho, prontinho. A massa já está aberta. E agora, olha, a massa linda, lisa, não se parte. E agora vamos colocar o recheio. Olha só o recheio, sequinho. Tem que ser seco mesmo, né? Para não ultrapassar o líquido para a massa. Vamos colocar esse recheio. Olha, curta aí. Olha só que maravilha. Enquanto isso, pessoal, se ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa só o seu joinha e compartilhe essa receita maravilhosa com seus familiares e com amigos, que essa receita aqui está incrível. E agora, nós vamos entrar agora com a mussarela. Quem não gosta de uma mussarela, né? Olha, vou encher de mussarela. Imagine aí, esse recheio de salsicha, com mussarela, com orégano, que eu vou colocar também. Não tem como dar ruim, não tem. Olha só. Agora pegamos uma ponta, fechamos uma ponta, empurramos com o dedo assim para baixo, ó, direitinho, e fechamos a outra ponta e vamos colocar o restante aqui, o excesso para baixo. Olha só o tamanho desse bauru, né? Poderia assar desse tamanho, mas eu vou cortar, né? Eu vou cortar. Está muito grande, pessoal. Acho que nem no meu forno dava. Olha. Coisa mais linda, né? E agora vamos pincelar agora com gema de ovo, né? Coloquei um pouquinho de azeite de oliva só para fazer uma gracinha. Mas é só a gema mesmo. Ó. Pincelou tudo direitinho. Colocou um orégano e agora vamos cortar, né? Cortou tudo direitinho. Eu medi 3 dedos. E ó, olha como tá ficando, olha como tá lindo. E vai pro forno, pessoal, e vai ficar delicioso. Enquanto isso, né, vai compartilhando com os colegas, com os amigos aí do trabalho, porque esse lanche da tarde é maravilhoso. Olha lá, olha lá. Tem cuidado para o recheio não sair. Eu estou aqui já imaginando, né? Já vou levar pro forno. E eu vou dizer a você a quantidade real de quantos bauru deu, ó. Essa receita me rendeu 10 baurus, né? Então agora eu vou levar para o forno e depois eu vou trazer para vocês. Olha, quem já está lá no forno te olhando. Tcharam! E eis aqui o resultado. Contemple aí. Pessoal, olha aqui o resultado, né? O resultado do nosso bauru, né? Olha só que maravilha, olha só que gostosura. E eu vou provar agora, pessoal. Pessoal, se vocês estão gostando do vídeo, mais uma vez, deixa lá seu joinha, deixa o seu like, porque esse canal tem receitas boas, simples e práticas para você, e receitas surpreendentes como essa, né? Eu estou doido para provar. Estou com bastante água na boca e vou fazer isso agora. Olha só. Olha só que maravilha! E agora é o momento mais esperado. Eu vou provar. Maravilhoso, então tá fofinho. Pessoal, ficou sensacional. Se você seguir a receita direitinho, você vai chegar a esse boru de salsicha com queijo mussarela, né? Você pode fazer com qualquer outro tipo de recheio que dá super certo. A massa é naquele esquema lá. Lembrando que todos os ingredientes vai estar lá na descrição do vídeo. A quantidade de todos os ingredientes. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje, o vídeo do bauru de salsicha sensacional, que eu tenho certeza que vocês vão fazer em casa e vão amar. Fica na paz de Jesus Cristo e até o próximo vídeo. Fui! Ó!